chuva viesse ao sertão e nascesse novamente a plantação, a esperança brilhava como vela acesa na escuridão. Quase não acreditei quando o céu cortou-se em relâmpagos e o trovão estremeceu minha alma. Depois mantive a calma. O clima seco mudou, graças à fé que nunca se apagou. A felicidade voltou devagar, eu sorri novamente, apagando de vez a aflição da mente.